Olá, acho que o Vaz não aparecer aqui porque tá. Olá, amigos, bom dia. Boa tarde para alguns, né? Quem já almoçou. Dia 1º de setembro, fiz questão de agendar esse pequeno bate-papo, esse rápido bate-papo com vocês, meus colegas, meus profissionais da pintura, para dizer oficialmente que a tão esperada RIA Airless Control Pro 130 está disponível no mercado. Já havíamos lançado há alguns dias o vídeo, né, comprovando aí a parte prática dela, e através dos grupos e das redes sociais tivemos muita procura, né, e ansiedade de quando ela estaria disponível. Então eu estou aqui hoje informando que ela já está disponível em alguns pontos de venda no Brasil. Começamos a fazer as entregas a questão de uma semana atrás e espero que até o dia 10 de setembro já esteja em todas as regiões do Brasil e nos principais pontos de venda. Aqui, logo após a minha pequena e rápida apresentação, porque tivemos um atraso, o Rodolfo Bastars, que é o nosso técnico especialista em Airless, vai dar uma palavrinha da parte técnica dela, falar de alguns diferenciais entre ela, a Skid 190 e outros equipamentos que existem no mercado. A Valéria vai falar rapidinho com vocês também. E temos aqui a Cris Bax, junto com o Cláudio Bax, que está nos bastidores hoje, vai dar um testemunho, porque ele já, antes do lançamento, já fizeram algumas aplicações com ela e podem falar de algumas qualidades do equipamento. Muitos, através das redes sociais, nos perguntaram qual seria o preço desse equipamento, né? É claro que ela chegou, sim, com um preço bem inferior ao modelo ainda atual da Skid Control Pro 190, mas ela tem um conceito diferente, que o Rodolfo vai especificar com mais detalhes. Ela é de gravidade, tá? Você vai colocar a tinta por cima. Ele vai explicar isso e o vídeo já mostrou aí para vocês, tá? Eu também fiquei surpreso quando nós definimos internamente, junto com a nossa diretoria, o preço de venda dela, tá? Hoje vocês vão encontrar esse equipamento basicamente em algumas lojas de ferragens e ferramentas, bem como revendas especializadas em tintas. Neste primeiro momento, não estará disponível nas lojas Home Center, ok? Hoje nós estamos aqui em Curitiba, São José dos Pinhais, dentro do nosso cliente Super Pro Atacado, que é uma empresa coligada ao nosso grupo. Vocês também vão encontrar na Ferramentas Kennedy, aqui no Paraná. Já chegou em Santarém, na Casa do Pintor, Itaiutuba, Tintas Palmares, em São Paulo, Volcom Tintas, no litoral paulista, e algumas outras que a gente vai definir e explicar para vocês aí no momento oportuno, através da Valéria, quais são os pontos de venda onde ela já está disponível. Foz Tintas também, né, em Cascavel. O Baiano, Materiais de Construções, aqui no interior do Paraná. Já temos aí, sim, aí um grupo aí de quase 20 clientes, onde o item já se encontra e com preço disponível. É claro que o preço de venda, para você, pintor profissional, adquirir, quem coloca o preço é o lojista. Nós colocamos o preço para o lojista revender. O lojista compra, hoje, todos, pelo mesmo preço de lançamento, ok? Então, eu vou te dar uma notícia muito interessante. Esse equipamento hoje você vai encontrar por volta de R$ 2.300. Um pouco mais, talvez, um pouco menos, dependendo da região, dependendo, enfim, de algumas particularidades, ok? Tivemos um probleminha no começo, como eu falei, tá? Eu vou estar aqui disponível por mais alguns minutos para tirar algumas dúvidas, curiosidades que vocês tenham. E o Rodolfo agora vai falar também, em poucas palavras, quais são. Deixa eu fazer uma perguntinha aqui para o seu Wagner, que o nosso amigo Rafael está perguntando, seu Wagner, se ela vai ser vendida pela internet também. Também. O canal da internet é um canal que representa muito para nós. Hoje nós temos que, sim, temos alguns clientes que têm especialidade em e-commerce.
Ela, sim, estará no e-commerce, loja de ferragens e ferramentas e revendas de tinta especializada. Só que quando você compra do e-commerce, você tem que se cuidar de algumas situações, né? Eu sempre acho interessante você, pintor profissional, valorizar o teu lojista da região, né? Que vai te dar total apoio num treinamento, num brinde, enfim. Mas eu tenho que considerar, sim, que o canal, as vendas por canal, pelo canal e-commerce é de grande importância e valia para mim. Ok? Eu vou estar aqui do lado para qualquer eventualidade. O Rodolfo agora vai falar rapidamente com vocês para identificar os principais pontos e características da RIA Control Pro 130. Obrigado. Olá, boa tarde, bom dia a todos. Eu tenho o prazer aqui de fazer a apresentação técnica do novo produto, que é o Wireless Control Pro 130. Primeiramente, qual é a grande diferença? O tamanho e peso. É um equipamento extremamente leve, tá ok? Uma característica exclusiva dentre os equipamentos wireless, a Wagner novamente trouxe uma novidade no mercado internacional, é que o reservatório de tinta não precisa ser mais um balde, o reservatório do fabricante de tinta. Você vai colocar aqui, esse aqui é um reservatório. Você vai pegar a tinta preparada, tá, com diluição ou sem diluição, depende da condição da tinta, e você vai simplesmente encher esse reservatório. A capacidade do reservatório é de 1,5 galão. Nós estamos falando aí de 5,7 litros, um pouco menos de 6 litros. Isso é bastante interessante porque você tem uma boa autonomia. Nós temos aqui, mostrando para a câmera, o que nós temos aqui é uma peneira. Portanto, aquelas máquinas que têm um tubo de sucção para puxar a tinta, nós temos aquela peneira. Aqui também eu tenho uma peneira. Depois, o que, que eu tenho? Um tubo de retorno, tá ok? Acoplado aqui. Basta encaixar. Nós temos o controle do retorno ou o spray, tá? Como é tradicional na maioria dos equipamentos. Nós temos uma mangueira de 7,5 metros, uma pistola airless com bico e com porta-bico e um filtro interno. Ou seja, a tinta é filtrada na entrada para evitar uma sujidade maior, aquela borra, etc. Tá? E na saída, nós temos um filtro que é basicamente para evitar entupimento do bico. Lembrando que esse bico é o mesmo bico que acompanha o Control Pro 190, tá? Apenas muda a furação. O bico aqui é o 515. É muito interessante essa solução do 515 para aqueles pintores que ainda não têm a manha de pintar com airless, estão começando, tá? Então, o que, que acontece? Já vem com o bico com um pouco menos de vazão, para ele ir aprendendo a ter a mão necessária para trabalhar com airless. Tá ok? Lembrando que nós temos o controle liga-desliga, um botão elétrico, ligou-desligou. Aí o Cláudio está focando. Nós temos aqui o controle que a tinta vai para o retorno ou vai para a mangueira de tinta. São 7,5 metros de mangueira, o suficiente para você trabalhar a pintura de um cômodo inteiro. Uma sala, um quarto, tá? O teto
de uma cozinha, um teto de qualquer ambiente. Ok? Outra vantagem. Nós temos um manual. Pessoal, por favor, leiam o manual do equipamento. Não só deste equipamento, como qualquer outro da Wagner, vem sempre com manual. Então, portanto, leiam o manual. Aqui estão as instruções de manutenção que o pintor deve fazer entre obras, ou seja, uma limpeza, uma colocação em funcionamento, etc. Tem tudo nesse manual. Uma atenção especial para alguns cartazes que estão dentro do manual, que são cartazes de alerta. Por quê? Para você, eventualmente, não trabalhar com equipamento vazio. Isso pode prejudicar o sistema de acionamento. Ok? Então, por favor, leiam com atenção. Cris, você queria fazer uma pergunta? Pois não? Isso mesmo. Acredito que vai ser a curiosidade de alguns aí. Então, boa tarde, pessoal. Para quem não me conhece ainda, sou Cristiane Fernandes. O que eu quero saber, senhor Rodolfo, é quantos metros tem essa mangueira aqui? 7,5 metros. Com certeza, algum pintor vai perguntar, aí se eu colocar uma mangueira de 15 metros? Olha, isso aqui é um projeto compacto. Ele foi feito como uma primeira bomba. Né? Ou seja, é um equipamento bastante acessível, né? Que a função aqui foi ter um equipamento tecnicamente de qualidade, né? Com um preço bastante interessante na ponta, ou seja, no lojista. Portanto, nós temos 7,5 metros aqui. Aquele pintor que fizer a pergunta, eu posso colocar mangueira de 15 metros? Pode sim, porém, tá? Nós não aconselhamos muito. Por quê? Aí você tem que começar a diluir um pouco a tinta para que o motor consiga empurrar toda essa coluna de 15 metros. Lembrando que esse motor, ele tem uma potência muito balanceada em função do equipamento para economizar energia elétrica também. Ok? Todo mundo está preocupado com a energia elétrica, não só aqui no Brasil, mas no mundo todo. Então, aqui nós temos um motor, tá, de 390 watts apenas, que vai fazer, vamos dizer, empurrar a tinta até o bico. A pressão de trabalho é a mesma do sistema RIA 190, tá? De 1.600 libras de pressão, ou PSE. É bastante para aplicar tinta, látex, acrílico. Tá? Lembrando que esses equipamentos são equipamentos internacionalmente lançados, tá? Então, lá fora, praticamente não se usa mais tinta base dissolvente na área da construção civil. Então, esse equipamento, nós não aconselhamos e vedamos o uso com tinta à base dissolvente. Né? Ele foi preparado para trabalhar com o que há de mais moderno no mundo todo, que é a tinta à base d'água. Ok? Vale ressaltar também que é bem fácil o manuseio dela, a higienização. E ela é super leve, muito leve. Eu já testei elas, para quem acompanhou já nossos vídeos aí, tanto eu quanto do Cláudio. Então, é muito fácil. Nós já testamos e aprovamos e recomendamos que vocês também adquiram, já que o seu Rodolfo e o seu Wagner já ensinaram aqui nessa live que o valor é muito acessível, cabe no bolso. E é como a gente já explicou aqui, é muito fácil o manuseio e higienização. E outra, esse aqui são pequenas obras de pintura, certo? Pequenas obras de pintura. Não adianta querer pegar um prédio de 120 apartamentos que não é o foco do equipamento. Você pode até fazer, mas
um por vez, um por semana, ou coisa parecida, não é bem assim. Voltando ao foco, tá? É para pequenas obras. Por exemplo, o sobrado, tá? Vai pegar uma garagem pequena, enfim, obras de pequeno tamanho, ok? Não é um equipamento para começar às 7h30 da manhã até às 4h30 da tarde todos os dias. Tá? Para isso, nós temos o outro equipamento, que é um pouco maior para obras de pequeno e médio porte. Muito bem. Ela é de voltinho? Aí que está, Cris. Esta máquina não é de volt, gente. Ela está preparada para os 220 volts. Por que 220 volts? Quantas vezes você vai numa obra, tá? Tem um equipamento 110, está ligado no 110, e de repente você vai almoçar, um outro parceiro de obra pega a extensão e muda para o 220 e não te avisa. Se você tiver equipamento 110, esse equipamento vai queimando. Então, os equipamentos que nós apresentamos ao mercado, nessa classe de airless, são todos 220. Aqueles que, eventualmente, não tem obra onde que tem 220, um pequeno transformador, igual se usa numa máquina de lavar ou numa geladeira, tá? É suficiente para tocar esse equipamento. Muito bem, Rodolfo. Muito bem. Lembrando que a garantia é de 12 meses. A garantia é de um ano, gente. Contra defeito do equipamento, tá? Não cobre mau uso, gente. Então, por isso que eu digo. Leiam. Tá? Hoje, para quem não sabe, nós temos uma rede de assistência técnica que cobre o Brasil inteiro, tá? São algo em torno de 120, 125 assistentes técnicos espalhados em todas as regiões do Brasil. Ok? Foram bem escolhidos essa nova rede. Nós temos total consciência que nós temos condições de atender muito bem a nossa rede e, por consequência, o cliente final. Como eu falei no início, todas as perguntas que, porventura, acontecerem, e não der tempo da gente responder aqui, pode encaminhar através da Valéria, através do movimento, que a gente responde aí no particular, eu atendo, ok? A Cris veio até aqui na frente, eu não tive a oportunidade de apresentar, mas a Cristiane, junto com o Cláudio, testaram o equipamento. Se você quiser falar mais alguma palavra, alguma coisa sobre o equipamento, tá tudo bem? Quer fazer um testemunho? Eles... Oi? Cláudio? O Cláudio está no, tá nos bastidores, mas ele quer mostrar o rosto aqui agora, rapidinho. Boa tarde, pessoal. Não, não. Excelente máquina, acho que vai ser um estouro no Brasil. Só para mostrar para a turma que olha só que bacana. Ela vem com uma tampinha aqui, ó. Quando você estiver usando, não cai aquela casquinha, sujeirinha em cima da sua tinta, né? Então você sempre vai manter tudo bem protegido. Isso, para manter bem protegido. Então isso daí é bem bacana. Gostei da ideia. Vai colocar os bicos ali em cima. Lembrando também. E aqui você pode guardar o bico, fixar o bico de reserva, ou mesmo depois do uso, você pode colocar o bico. Né? Aqui tem um dispositivo que você pode encaixar a pistola também para guarda do material. Lembrando, tá, que esse material é bem compacto, então aqueles pintores que ainda não compraram carro por algum motivo e fazem, vamos dizer, muitas vezes, além de trabalhar como pintor, trabalha de noite como entregador de pizza, alguma coisa, essa maquininha cabe perfeitamente na caçamba de entrega de pizzas, etc. Então, é muito fácil de transportar. Inclusive, no ônibus, se for necessário. Uma pergunta, Wagner. Você reforçar o valor em média que vai estar nas lojas? Sim. Repetindo, então, o valor em média, pouco mais, pouco menos, na casa de R$ 2.300, tá? Aqui onde nós estamos, na Superpro, o produto deve estar disponível já daqui um dia ou dois, mas vai girar em torno desse valor, tá?
a nível Brasil, tá? Quanto tempo ela pode ficar ligada o dia todo, Rodolfo? Como eu disse, é um para pequenas obras, né? Então, é interessante você trabalhar em torno de uma hora, descansa, prepara a tinta, porque vai esgotar, prepara a tinta, aguarda, tá? E uma coisa muito interessante também. Muitas vezes nós estamos numa região muito quente no verão. E com isso há uma tendência dos motores aquecerem, porque são refrigerados a ar e esse ar já entra quente. Esse equipamento tem um dispositivo anti-aquecimento do motor. Funciona muito simples. Nós temos um elemento ali que, a hora que o motor começa a sofrer um aquecimento acima do normal, do esperado, corta o circuito elétrico. É como se eu tirasse o equipamento da tomada. O que vai acontecer? Vai haver o esfriamento do motor, aguarda-se uns 10, 15, 20 minutos para resfriar e o equipamento entra em funcionamento novamente, desde que você fique lá esperando. Tá ok? Tem uma perguntinha aqui do Cristiano Santana. Seu Rodolfo, uma pergunta. Sobre o transformador, qual a potência que o senhor recomenda se na obra não tiver 220? É interessante a informação para vocês, tá? Quem deve recomendar não somos nós especificamente. Você vá numa loja especializada em transformadores, ok? A informação que tem no manual e na etiqueta que tem aqui embaixo do equipamento tem a potência do motor. Como eu disse, é algo em torno de 395 watts. Você leva essa potência do motor ao vendedor do transformador e diga que você quer transformar 110 em 220 e ele vai te dar exatamente o transformador adequado. Lembrando que você deve pedir com um pouquinho de folga, tá? Ou seja, um transformador um pouco acima. Um transformador desse hoje não custa muito, eu acho que em torno de 250, 300 reais no máximo, já é um transformador apropriado para isso. Bom, pessoal, estamos chegando no finalzinho da live, tá? Tivemos um problema no começo. Vou chamar a Valéria agora, que é a pessoa que tem mais contato com vocês, para fazer o encerramento. E só, eu me canso de falar, sempre que eu tenho oportunidade, que nós, a WF Wagner, sempre pensamos, ou somente pensamos, em você, pintor profissional, nosso parceiro, nosso amigo, tá? Nós temos trazido nos últimos anos algumas novidades, como recentemente, no passado não tão distante, a Flexo e agora o Airless. Mas o novo Airless, né? Contra o Pro 130. Mas sempre pensando também no custo, né? Que seja viável e passar pelo varejo, pelo lojista, e que você ainda tenha condições de adquirir, tá? Você vê que nós temos a Control Pro 190 com preço acima, essa nós estamos lançando com preço abaixo, e ela está intermediária, ela fica intermediária entre a Flexio, você que está saindo da pistolas convencionais agora, né? Passou pela família Fentulés, passou pela Flexio, quer chegar numa Airless um pouco maior, mas a de entrada, como o Rodolfo especificou, seria essa aqui, a Control Pro 130. Ok? Agradeço a atenção de vocês. Tenham um bom setembro, uma boa semana, um bom ano, muita saúde e nós estamos aí à disposição. E aguardo o dia do pintor, teremos novidades. Valéria, por favor. Bom dia, pessoal, tudo bem? Bom, me deixaram para o final, por quê, né? Porque eu falo muito, né? Então, me deixaram para o final porque eles me cortam assim que der horário. Bom, vocês viram a nova máquina, a gente tem falado nela aí alguns dias, né? Qualquer dúvida, gente, passa para mim no meu WhatsApp, todo mundo tem, passa que a gente vai mandando vídeo, tirando as dúvidas, tá? E as, principalmente as meninas, né, que estão aqui ouvindo a gente, vão amar essa máquina, né, Cris? Cris, vem cá um pouquinho. A Cris, gente, ela tá aqui comigo. Meninas, eu não fico em consumos, é porque ela mora em Curitiba, então a gente tá mais próxima. Tá, mas eu tô sempre em São Paulo com vocês. Ó, mostrar o novo catálogo, tá, para vocês, ó. E aqui, ó, tá aqui o Cláudio. Cláudio, vem cá também.
Cláudio, que está sempre com a gente também, tá? Com nossos parceiros que representam vocês no Brasil inteiro. E eu sempre que posso, né, gente? Vocês sabem. Eu estou em São Paulo, estou em qualquer lugar do Brasil, tá? E vamos conversando, o que precisarem, sempre à disposição. E é isso. Agradeço, Vladimir. Quero agradecer ao MPPM, o Vladimir, que dispôs esse tempo para nos ajudar a fazer essa live. Sim, apareceu. E sempre, né? E sempre estamos postos a nos ajudar. Então, um grande beijo, Vlad, obrigado. Obrigada a todos do MPPM. Deixa eu só mencionar só um negocinho aqui para a turma. Muitos perguntaram também quantos metros, 1.000 metros ela faz por dia. Isso depende muito da situação de cada profissional. Eu falo por mim, tá? Não adianta você ter uma máquina muito forte e ter 500 metros ou 100 metros. Ela vai trabalhar conforme o seu dia a dia. Então, assim, ó, lógico, se você tiver parede, você vai trabalhar 2 mil metros, 3 mil metros no dia. Mas, como profissional, a gente sabe que ninguém pinta isso no dia. Beleza? Tá bom. Pessoal, obrigada pela companhia de vocês. E, ó, obrigado, beijo, meu caminho, editor. Vamos lá. Ideal para trabalhos de pintura internos e externos, de pequeno e médio porte. O Airless Control Pro 130 da Wagner permite um uso prático e eficiente. Proporcionando uma pintura contínua e rápida cobertura de superfícies, tais como paredes internas, externas, decks, muros e etc. Realize trabalhos de pintura com mais rapidez e qualidade com a tecnologia High Efficiency Airless, alta eficiência sem ar, que proporciona uma tocada mais suave com acabamento de qualidade e praticamente sem névoa. O Airless Control Pro 130 da Wagner também é econômico, já que é capaz de reduzir a névoa de tinta em até 55% sobre os Airless tradicionais e da mesma categoria. Possui ampla gama de acessórios, tais como bicos 211, 311, 313, 413, 515, 517, 619, além de filtros e extensores 30, 60 e 90 centímetros para facilitar ainda mais o seu dia a dia. Tudo isso resulta em uma preparação mais fácil, limpeza mais rápida e uso eficiente da tinta sem desperdícios. Conheça as vantagens do Airless Control Pro 130 da Wagner.